Deus sempre prova a fé dos que são escolhidos, e a todo momento Ele está provando a fé dos teus filhos. Se você está sendo provado, se tem fé já não é um derrotado, pois a fé é a força que move as mãos do Senhor e nos traz a esperança espiritual. A fé é a arma que faz o bem triunfar sobre o mal. Foi pela fé que Josué orou e o sol parou. Eita Deus maravilhoso, Deus lindo, Deus grande, Deus poderoso. Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família. A paz do Senhor, meu pastor, a paz do Senhor, família, pão da vida, e a paz do Senhor, ovelhinhas amadas de Jesus. Do Senhor Jesus, as de perto e as de longe, cheia da fé. É pela fé que a gente chega até Jesus. É verdade, queridos. Amados, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like e compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Nós queremos falar hoje sobre algo muito importante, que é provações. O Deus que nos prova para nos aprovar. É verdade. Né? Isso é muito importante, irmãos, porque o crente, quando ele está consciente de que está sendo submetido a uma prova, ele está ciente de que Deus o está provando para poder aprová-lo. É verdade. A provação é a hora quando nossa fé é testada. Nos tempos difíceis, podemos abandonar Jesus ou continuar crendo nele, fazendo aquilo que agrada ao seu coração. A provação mostra se nosso amor por Jesus ele é verdadeiro ou é apenas uma atitude egoísta e interesseira. Ninguém gosta de passar por provações, mas é verdade que esses momentos ajudam a amadurecer e a fortalecer a nossa fé. Quem já superou uma provação encontra mais forças em Jesus Cristo para vencer outras provações. É verdade. O sofrimento não dura para sempre. Um dia vamos receber a recompensa por termos superado aqueles momentos difíceis, e ao sermos aprovados, Deus vai nos mostrar o quanto Ele é feliz. Aleluia. Com esse momento que passamos e não negamos o seu nome nem desprezamos a sua palavra. Aleluia. Livro de Tiago, irmão de Jesus Cristo, capítulo 1, versículo 12. Feliz é o homem que persevera na provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Está vendo aí? A coroa da vida é a coroa da salvação. E nós passamos por muitas provas até receber essa coroa. Por isso que Deus diz, guarda o que tu tens, para que ninguém tome a sua coroa. Olha Tiago ainda no capítulo 1, versículos 2, 3 e 4, o que é que ele diz? Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança, e a perseverança deve ter ação completa, a fim de que vocês sejam maduros, íntegros, sem que falte a vocês coisa alguma. Glórias a Deus. Aleluia. Todas as provações que nós passamos, elas têm um objetivo. O objetivo de Deus é nos preparar para vitórias maiores. E a palavra fala que Deus prova o justo. Olha aqui no Salmo 11, versículo 5. O Senhor prova o justo, mas o ímpio é a quem ama a injustiça, a sua alma o odeia. Deus está dizendo que Ele prova o justo. Justo é aquele que foi justificado pelo sangue de Jesus Cristo. Aleluia. E foi considerado inocente, mas ele abomina o injusto, né? Nós precisamos entender essas palavras, irmãos, para não atribuirmos somente a nós as lutas que passamos na vida. A palavra de Deus diz que os nossos irmãos também passam por lutas semelhantes. É verdade. Enfrentam dificuldades também. É muito comum as pessoas dizerem, mas isso só acontece comigo, né? Mas será possível? É tanta luta? Será que só eu sou assim? Só eu que enfrento tanta batalha? Não, não, não. Todos nós passamos por lutas, por dificuldades, e precisamos ter a nossa fé firme para passarmos nesses testes. Aleluia. Que são verdadeiras provações. Salmo 66, versículos 10, 11 e 12. Pois tu, ó Deus, nos submeteste à prova e nos refinaste como a prata. Fizeste-nos cair numa armadilha e sobre nossas costas puseste fardos. Deixaste que os inimigos cavalgassem sobre a nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, mas um lugar de fartura nos trouxeste. Olha o que a palavra diz, aleluia. Que Deus permitiu que momentos difíceis acontecessem, que fardos pesados fossem colocados sobre os nossos ombros, mas nos trouxe a um lugar de fartura. Isso é o quê? Isso é galardão, isso é recompensa. E até o Senhor Jesus Cristo, que passou pelo sacrifício da cruz, por todas aquelas humilhações de ser açoitado na Fortaleza Antônia, passar pela mão dos homens, aleluia. Condenado, judiado, açoitado, onde ele está? A palavra diz que ele está à destra de Deus nosso Pai, aleluia. E comanda todo o universo. 1 Pedro capítulo 1, versículos 6 e 7. Nisso vocês exultam, ainda que agora, por um pouco de tempo, devam ser entristecidos por todo tipo de provação. Assim acontece para que fiquem comprovado que a fé que vocês têm, muito mais valiosa do que ouro que perece, mesmo que refinada pelo fogo, é genuína e resultará em louvor, glória e honra quando Jesus Cristo for revelado. Você está vendo que na palavra de Deus está sempre falando da recompensa de Deus, aleluia. Para aqueles que não rejeitam a fé, que não apostatam, que não desistem. A palavra de Deus está sempre falando da recompensa que vem, do galardão que tem de Deus para todos os seus filhos e filhas que não rejeitam as missões que Ele nos deu para desempenharmos nesta vida. Tem recompensa de Deus para mim, para você, para a pastora Jossané, tem recompensa de Deus. O importante é que passamos pela luta sem reclamarmos, sem murmurarmos, sem nos achar... Sabe, como se a gente não merecesse isso. Como é que eu vou dizer que não mereço determinada coisa, se a palavra de Deus nos mostra que Jesus Cristo inocente foi para a cruz, sofreu o que sofreu por amor de mim, de você, de todos nós, foi submetido a um martírio, calvário, e a palavra diz mais que ele foi como a ovelha muda para o matadouro. Aleluia. Ele não abriu a sua boca, ele não reclamou de nada. Veja aqui Deuteronômio, capítulo 8, versículo 2. Lembre-se de como o Senhor, seu Deus, os conduziu por todo o caminho no deserto, durante esses 40 anos, para humilhá-los e pô-lo à prova, a fim de conhecer suas intenções, se iriam obedecer aos seus mandamentos ou não. O deserto foi uma prova. E a prova veio exatamente por causa da murmuração, das reclamações. O deserto foi uma prova na vida do povo de Deus, mas a prova que Deus nos submete, Ele também está presente nela. Aleluia. Deus nunca vai nos dar uma prova sem nos dar o escape e a presença dEle para suportarmos aqueles momentos difíceis que a prova pode nos trazer. A palavra de Deus diz que Deus não permite que tenhamos um fardo mais pesado do que o que podemos carregar. É verdade. Primeiro a Pedro, capítulo 4, versículos 12, 13 e 14. Amados, não surpreendam como um fogo que surge entre vocês para prová-los, como se algo estranho estivesse acontecendo. Mas alegre-se à medida que praticam dos sofrimentos de Cristo, para que também, quando a sua glória for revelada, vocês exultem com grande alegria. Se vocês são insultados por causa do nome de Cristo, felizes são vocês, pois o Espírito da glória, o Espírito Deus, repousa sobre vocês. A palavra está dizendo que quando o crente passa por lutas, fique feliz, porque o Espírito de Deus repousa sobre você. Aleluia. Então não existe nenhuma provação que eu, você estejamos passando, a pastora Jossanete, a gente possa passar sem que Deus esteja tomando conta de nós. Deus sempre vai estar presente em nossas vidas. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, esta hora agora que você está recebendo essa mensagem, é Deus dizendo para você: você pode estar na prova, mas eu sou contigo. Você pode estar passando a luta, mas eu estou aí. Atos dos Apóstolos, capítulo 20, versículo 19. Serviu ao Senhor com toda a humildade e com lágrimas, sendo severamente provado pelas conspirações dos judeus. Servindo a Deus com humildade, com lágrimas, mas acima de tudo com a certeza de que tudo tem um propósito nas mãos de Deus, que é nos fortalecer a cada prova. Lucas capítulo 8, versículo 13. As que caíram sob as pedras são os que recebem a palavra com alegria quando ouvem, mas não têm raiz. Creiam durante algum tempo, mas desistem na hora da provação. Está falando das sementes que não vão subsistir, sementes que não vão conseguir sobreviver às lutas. São pessoas que recebem a palavra, mas na hora desistem. Quando a aprovação chega, quando a dificuldade chega, acaba abrindo mão daquilo que Deus tem reservado para eles. Aleluia. É como se você fizesse uma faculdade e no último ano em que você iria receber o seu diploma daquela formatura, você desistisse. Então, para que estudou tanto tempo? Para que ficou tanto tempo esperando para poder receber esse diploma? E agora, na reta final, a gente não tem uma adagem popular que a gente diz: nadou, nadou e morreu no seco. É verdade. Né? Então, para a gente não desistir, porque as lutas vêm, mas Deus está aqui para nos dar força e coragem para vencermos. Hebreus capítulo 3, versículos 7, 8 e 9. Assim como diz o Espírito Santo, hoje, se vocês ouvirem a sua voz, não endureça o coração como na rebelião, durante o tempo da provação no deserto, onde os seus antepassados me tentaram, pondo-me à prova, apesar durante 40 anos terem visto o que eu fiz. Aleluia. Essa aprovação de Deus com o povo dele no deserto é uma aprovação tremenda. E a mensagem de hoje, desta oração da manhã para o seu coração, é uma mensagem dizendo assim: não desista. Às vezes você pode estar pensando em desistir agora, mas não é hora. Continue lutando, continue na esperança, continue orando. Eu sei que muitas pessoas oram pela salvação, pela libertação de familiares, de filhos, de esposos, né, da família, de amigos, e às vezes ficam tristes e querem desistir. Verdade. Mas não desista, porque Deus está dizendo assim: está chegando a hora. Não desiste, não para de lutar. Está chegando a hora da vitória. Aleluia, eu creio, Jesus. Se tem perseverança, tem vitória. Se tem oração, tem tempo de você levantar o troféu e dizer: agora eu posso erguer o troféu, que sou vencedor. E Deus vai te fazer feliz no meio dessa caminhada. E nós queremos nesta hora fazer uma oração entregando a Deus esse momento, para que Deus nos dê, acima de tudo, a certeza do seu imenso, grande amor. Você sabe, eu sei, você tem a certeza de que Deus tem para mim e para você aquilo que lhe é mais sagrado. Amém. A salvação. Então nós vamos orar dizendo: Senhor nosso Deus e nosso Pai, estamos aqui, Paizinho querido, Deus amado, pedindo ao Senhor, sim, meu Deus, que o Senhor fortaleça a nossa fé, Pai. Oportunidade de mais um dia. Que o Senhor esteja, Pai querido, Deus amado, à frente dos nossos caminhos. A tua palavra diz que o teu exército marcha na frente. Sim, meu Deus. A tua palavra diz que o Senhor nos fortalece no meio da caminhada, para não nos deixar fraquejar. Pai, nós precisamos disso. Precisamos do teu olhar misericordioso. Precisamos que o Senhor estenda a sua mão santa sobre a vida de cada pai de família, mãe de família, sobre a vida dos teus filhos e filhas, que com amor no coração, Deus, buscam a tua face adorada, o teu olhar misericordioso. Deus, nós sabemos que muitas vezes teus filhos e filhas se encontram cansados, Deus, sem saber o que fazer, Pai querido, para prosseguir a jornada, mesmo com fé. Sim. Mesmo assim se sentem cansados e pedem forças. Renova. Abençoa, Pai, renovando as forças da Tua Igreja, dos Teus filhos e filhas. Pai querido, Deus amado, nós pedimos, Pai, que o Senhor sustente as famílias com a Tua poderosa mão. Que o Senhor liberte os filhos que estão aprisionados nas drogas, Senhor, aprisionados no pecado, prisioneiros do inimigo, Deus. Nós consagramos os nossos filhos, a nossa família, os nossos pais, os nossos entes queridos ao Senhor. Por isso pedimos, Paizinho querido, Deus amado, que o Senhor abençoe toda a nossa família. Estende a Tua mão santa e o Teu Santo Espírito sobre nossos lares, guardando nossos filhos, nossos entes queridos, debaixo da Tua santa e soberana vontade e proteção, Pai. Abençoa, Paizinho, os casamentos. Abençoa a união entre esposo e esposa. Abençoa a união, os laços familiares. Abençoa, Deus, poderosamente, Pai, com o milagre da multiplicação das bênçãos sem medidas. Os Teus filhos e filhas que são dizimistas e ofertantes, que sustentam esta obra com seu amor. Atende, Deus, às orações dos que têm votos e propósitos com a Casa do Pai, com a Igreja Pão da Vida. Abençoa, Pai querido, a todos que oram e pedem oportunidade para ajudar esta obra, pois sabem, Deus, que esta obra é uma obra santa, é uma obra que nasceu no Teu coração. Por isso pedimos o Teu olhar misericordioso e as bênçãos sem medidas sobre a vida da Tua Igreja, dos irmãos e irmãs que são Pão da Vida à distância, dos que oram por esta obra, porque sabem que é uma obra santa, que nasceu em Teu coração. Abençoa, Paizinho, a todos. No nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, meu Pai querido. Amém, meu Pai amado. Amém, Paizinho. Glória a Deus. Deus abençoe. Muito obrigado por estar conosco. Daqui a pouco tem o culto no ar. E nós vamos prosseguir fazendo a obra de Deus. Sim. Com alegria no coração. Passando, né, pela prova e dando glória, a Deus. O nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus, apaixonado por vocês. Beijo do coração nas nossas ovelhinhas. Sim. Inscreva-se aqui no canal, compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Sim. Esteja conosco dando o seu like, dizendo que ama Jesus Cristo, porque Ele ama você e a nós. Obrigado. Fica na paz.